canais da galera dos jogadores aí, tipo, muita gente que tá aqui tem, divulga, faz muito material, produz muito material, então é bom a galera que empolgar com o jogo aí tá ligado. A gente vai pra mais uma luta aí, Gabriel Tony contra Polengo. Gabriel Polengo vai pegar fogo. Polengo é bom na boa interpretação. E o Thiago ganhou do Sano. Ganhou do Sano não é pra qualquer um não, hein. Sano experiente aí na cena. O Sano tem aquele perigoso Sano Kick, a arma dele. Sano Kick, tem grab, tudo a seu favor. Aí o Polengo fecha a luta 1-0 no primeiro round. Gabriel Tony vem na recuperação. Tentou o WR3 ali, 2-2 no pouco, baixo 4, baixo 1-2, tomou DB4 no counter hit. DF2-1, sabe que leva pra ele, dropou o combo. Tentou o Spark ali no pulinho, Arc Blast, back 1-2, back 4, down 4. Vem no pouco. Com um bom dano no combo, tá no com rage polêmico. DF1 ali pra terminar um round a 1. DB4 aí, WR3, 4. Polengo tenta o counter hit, ele consegue. Jogou pra parede, jogou com deu alô ali, deu mole. Ele tá ganhando um pouco mais de dano ali, WR2, não puniu, baixo 2-3. Esse golpe é velho conhecido, levou pra parede pra parede. Fechou, botou o DF1 ali, Polengo. 2-1. Gabriel parece que tá nervoso agora. Tem mais um counter hit no começo do round, que bobeira. Vai paredar ali o Lars, parede, ombro. Tentou o grab ali, abaixou muito bem ali. Mais um counter hit, só que agora não deu pra lutar com o bar. Arc Blast. Não conseguiu pegar no combo ali. Bom home. Não fechou? Agora sim. É o nervosismo, O Polengo consegue fechar aí um game a zero. Será que vai ter troca de personagem? Vai vir Alice. Gabriel Tony de Alice. Alisa. Como vocês preferirem. Acho que o Lau é o principal dele. A Lisa ali é meio que o mais na manga. Tô sempre pedindo esse Polengo não conhecer ali o matchup pra ver se eles conseguem pelo menos empatar ali, né? Porque parece que o Polengo dominou a primeira partida. Um game a zero, Polengo. Gabriel Tony tentando a recuperação. Round 1. Fight. Stand 1, 2, 3. Botou 4 ali. Botou 4 ali. Pegou no fogo. Dropando o combo aí, Polengo direto. DB4. Botou o F4 ali, conseguiu o spike. WR3, 1-4. Nossa senhora, ele vai ter que fazer. Pegou no fogo. Vai com a parede? Não, deu mole pro Léo. Tá muito bem agora. Mira a posição, tá no rage. Vai pegar e vai. Não pegou. Muito longe, deu mole pro Léo. Molíssimo. Boa solução. Olha esse Gabriel, não conseguiu se recuperar, levou um round. 1-0. Deu back 3-4. WR3. Energia Arc Blast. Esse golpe. Já foi bom. Até quem seja é muito forte. Power Crush. Liderado ali. Deve mais 3. Deixou com mais 2. Tentou com a corrida e não conseguiu. Nossa, bailarina aqui. Vai tentar de novo. Vai na parede? Não. O F3 da morte. Qual o nome desse golpe aí na gíria popular da galera, mão? Sabe? Não sei de nada. Farofa, né, mano? Farofa aqui. Farofa brasileira. Esse é o golpe que quando você tá jogando online, o cara manda, vagabundo xinga. É quase um Z4. Não é um Z4 no Rage 2, mas provoca xingamentos.
Gabriel tá melhor com a Lisa do que com o Lau, hein? Tá também não, né? Tá no Riz aí, né? Mas pode ser mal, né? Riz Drive? Riz ou Pocombo? O B4. Boa. O Lengo tá bem demais. Match point aí, Polengo. Dois, SS2, F1, botou a low. Arc Blast, meu Deus, que esquiva foi essa, galera? Ele joga a parede? Não, preferiu botar no chão. SS2. Demora, podia ter dado uma extensão ali pra poder entrar na extensão. Fez a trap. Botou lowzinha, SS2, de novo, demora, agora sim. Botou uma extensão, botou a low. Rede Drive. Vai tentar um milagre aí, será? Situação muito difícil do Gabriel Tony. WR3, GF1, Polengo, de novo.